É tucano. Tucano. Só não grita, senão ele se assusta. Não é bonito? E os passarinhos tá atrás dele, mexendo com ele. Olha lá. Olha lá, ele lá na árvore, perto de casa. Olha que lindo. Ele é lindo. Olha como ele é lindo. Os passarinhos tá mexendo com ele.